nós vamos falar sobre a festa das missas. Deixa eu falar com as missas aqui. Tá bom. Elas vieram ao Congresso Nacional e são as missas do Distrito Federal. Afinal de contas, o que vocês vieram fazer aqui? Boa tarde. Viemos fazer um convite para a festa das missas, que acontecerá no dia 11 de abril. Na World de Bar. Na World de Bar, estamos aqui convidando os senadores e todos os candidatos. Viemos para trazer pessoas que representam o Distrito Federal, porque afinal nós somos missas da região. E viemos trazer esse convite para festa das missas e passar lá na Rede TV. Então é uma oportunidade de a gente representar na rede nacional. Vocês são de onde? De que região administrativa? Cada uma federal. Cada uma? São quantas? Eu sou de Arniqueira. Arniqueira? Você? Eu sou a Aline, eu sou do Lago Norte e ganhei o Miss DF em Elegância. Ah, perfeito. Você é de onde? Eu sou do Riacho Pulo 2 e sou Miss Distrito Federal. Eu sou a Marina, sou do Sudoeste e represento o Ministério de Turismo. Ah, perfeito. Legal. Valeu, obrigado. Isso aqui é uma movimentação que tem o governador do Ceará também e o ministro da Educação. Então tem uma grande movimentação aqui na entrada do Congresso Nacional do Senado Federal nesta terça-feira, que é um dia sem muitas votações, nenhuma votação na Câmara e também nenhuma votação aqui no Senado. Ministro, o senhor veio fazer uma visita aqui no Senado? Não, eu vim só prestigiar aqui a posse da minha suplente como senadora, vai ser uma posse agora. Ah, ok. Só prestigiar aqui.